popular. Campo e cidade em união, semente e sonho, projeto reconstrução. Olá, saúde e paz. Eu sou a Alessandra Miranda, da Secretaria Executiva da Sexta Semana Social Brasileira, Mutirão pela Vida por Terra, Teto e Trabalho, uma iniciativa da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil e parceiros e parceiras organizadas em movimentos sociais, em movimentos populares, universidades e pastorais sociais. A gente tem a alegria de realizar esta websérie que tem como tema central o Brasil que temos. O Brasil que temos faz parte de um programa do Projeto Popular para o Brasil, o Brasil que temos, o bem viver dos povos. E neste momento nós temos a alegria de convidar a Virgínia Fontes, historiadora, pesquisadora e professora da Escola Nacional Florestan Fernandes, que vai nos ajudar, que vai bater um papo com a gente sobre o Brasil que temos. E assim a gente, então, te acolhe com muita alegria e gratidão, Virgínia. Eu que agradeço, Alessandra. Olá a todos, todas e todes. É uma satisfação estar aqui, embora o momento que a gente viva seja um momento muito difícil, e a luta por terra, teto e trabalho é uma luta fundamental, é uma luta histórica no Brasil e no mundo, assim como a aspiração ao bem viver de todos. Porque não há bem viver se não for bem viver de todos. De todos, para todas, né, Virgínia? Exatamente. Virgínia, eu queria iniciar com uma pergunta, assim, geral, uma pergunta geradora, né? Nesta conjuntura em que estamos, que você mesmo já dizia aí para a gente, né, o quanto ela é desafiante, de uma realidade política, econômica, religiosa, cultural, com vários desafios e muitos elementos em que nós somos chamadas a buscar as resistências populares, no Brasil que temos, quais são as violações e quais são as resistências populares que você percebe mais efetivamente hoje nessa conjuntura? No início desse processo que a gente está vivendo, eu comecei a listar. Mas são páginas e páginas e páginas de tragédias sucessivas. Talvez a mais grave, eu começo por ela, seja exatamente a ascensão de um governo protofascista, de um governo com tendência fascistizante. E isso vem desde, principalmente, desde o golpe de Estado de 2016, mas se aprofundou brutalmente nas eleições de 2018, com ameaças e milicianização crescentes desde a eleição, que na atualidade vem armando capangagem, sobretudo de proprietários, e o que é mais grave, estreitando os laços de proximidade entre essa capangagem, as forças armadas e as polícias, e recentemente o próprio presidente da República endossou a existência de um exército paralelo, próximo e amigo desses grupos fascistas. Isso faz com que a gente tenha tido um verdadeiro genocídio durante a pandemia, especialmente contra os povos originários e negros e negras Brasil afora. Faz com que a gente tenha uma devastação ambiental numa escala inacreditável, não só através da generalização da mineração, principalmente com grandes grupos econômicos e todos os crimes ambientais que promove, mas também através da expropriação de camponeses, de ribeirinhos, de povos originários, né, indígenas, e do uso generalizado de venenos e de agrotóxicos que vem envenenando não só a comida que a gente come, mas as águas. Pesquisa recente no Brasil mostra que das 500 principais cidades do país, todas elas têm a água da torneira contaminada por agrotóxicos os mais variados. Varia um pouco a quantidade de agrotóxicos em cada cidade, mas na minha cidade essa,
essa contaminação é absolutamente brutal e ninguém sabe como limpar a água desses venenos. Além disso, nós temos uma devastação da vida urbana e o corte de direitos, a redução do direito e da assistência social, as formas de privatização da assistência social, o estrangulamento dos recursos do SUS e da educação, uma espécie de naturalização da corrupção no seu cotidiano, levam ao aumento da fome e da miséria que está estampada em todos os lados. E um elemento que eu acho que é dramático, que é uma divulgação constante de mentiras e de meias-verdades, que de alguma maneira procura naturalizar o horror no qual nós vivemos. E como você incluiu a questão das religiões, é muito importante lembrar que a laicidade pública, que é uma condição da vida política em sociedades, sobretudo em sociedades tão grandes, tão densas, tão populosas como a nossa, foi pintada como se fosse um horror por várias correntes religiosas. Disso deriva um cinismo moralizante. Cinismo porque o que eles pregam não é o que eles fazem, mas isso significa censura, significa negacionismo científico, significa oportunismo econômico, uma vez que se trata de se apropriar de recursos públicos que deveriam ser para todos e, sobretudo, para os mais necessitados e que vão sendo derivados para determinados grupos. E sem falar da aproximação estreita com o empresariado da religião dos Estados Unidos, principalmente no âmbito daquilo que se chama teologia da prosperidade. Bom, portanto, é quase interminável o rol dos horrores. Há muita resistência, há muita luta, mas ainda mais dispersa e solta e ainda não conectada como precisamos que seja. Agora, recentemente, no dia 9, nós tivemos manifestações e eu estava em Brasília. Eu até fiz questão de colocar esse colar da etnia Funiô e lembrar que está havendo um acampamento em Brasília absolutamente formidável dos povos indígenas contra o genocídio, contra o massacre, contra a votação do marco temporal. Há muita, muita luta e muita resistência de negros e negras, de mulheres, pelo direito à autodeterminação feminina, de trabalhadores que começam a reivindicar e recomeçam a enfrentar a brutalidade, o corte de direitos e a brutalidade policial, a luta dos povos originários, a luta dos LGBTQIA+, a luta pela natureza, que não é simplesmente uma luta pela natureza, mas é uma luta por uma relação sociometabólica que seja humanizada e não devastadora tanto da natureza quanto dos próprios seres sociais. A resistência nas igrejas e a resistência também em partidos políticos. Já conseguimos ter um grupo coeso? Não, ainda não, mas talvez mais adiante a gente possa pensar em o que precisamos. Ilê, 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 em mutirão, construindo bem viver. Ilê, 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 em mutirão, construindo bem viver. Virgínia, é um contexto muito desafiante, difícil, né? Indigesto, inclusive. Genocídio, violências, fascismos, desmonte das políticas sociais, miséria, corrupção, a naturalização do horror, né? Como você disse agora, e as resistências populares em defesa dos direitos da natureza e dos direitos das pessoas, né? Os direitos humanos. Virgínia, como é que a gente chegou até aqui? É uma pergunta que tira o sono da gente, mas a gente queria muito te escutar. Como é que a gente chegou até aqui, né? Nessa conjuntura toda tão difícil.
Bom, Alessandra, a gente vai ser muito breve aqui, então eu vou dar um painel muito rápido, porque eu diria que são caminhos do horror que estão colocados no mundo, no, na nossa contemporaneidade. Esses últimos 60 anos expressaram um avanço brutal do capitalismo, e eu vou apontar apenas três facetas que são constitutivas do capitalismo e que são o lugar onde fermenta o horror. Ponto um, expropriações. Expropriações de indígenas, de ribeirinhos, de camponeses, do povo do campo, que continua. Mas essa expropriação do povo do campo, atualmente, vem seguida de expropriação das águas, impediu o acesso da humanidade às águas doces e às águas salgadas, expropriação de sementes, do direito à germinação de sementes, pela imposição de sementes Terminator, expropriação da patente de vida, daquilo que constitui a própria vida, expropriação de direitos. Isso só faz se aprofundar. Essa expropriação gera crescentemente população que desprovida de tudo, precisando vender força de trabalho a qualquer custo e de qualquer maneira. O segundo ponto é uma exploração brutal desses trabalhadores, com ou sem contrato, e a expropriação de contratos e de direitos integra o processo expropriatório, mas a exploração é cada dia maior, e você anda nas cidades e a gente está vendo trabalhadores que trabalham 12, 13, 14, 16 horas por dia, 7 dias por semana, sem poder ficar doente, sem ter licença para nada. E o terceiro ponto é o crescimento brutal da concentração da riqueza, que é expressa através da centralização e concentração de capitais, tanto brasileiros quanto estrangeiros, do que resultam lucros obscenos à custa da devastação que eles próprios criaram, além do endividamento dos estados e da população. Essa expansão capitalista hoje não tem mais nada a oferecer, embora ela continue devastando o mundo. E agora oferece só brutalidade, xenofobia, racismo, intolerância, sexismo, machismo, patriarcado, devastação ambiental. Isso acontece no mundo inteiro e nós estamos assistindo um avanço inquietante de extremas direitas neo- ou proto-fascistas e na sequência exatamente dessa expropriação de direitos e dessa exploração desenfreada dos trabalhadores, tanto nos países centrais quanto nas periferias. No Brasil nós temos a mesma cena, mas aqui ainda é agravado por um governo proto-fascista que simplesmente defende, dissemina racismo, dissemina machismo, dissemina homofobia, além de uma subserviência colonial e colonizada e da disseminação da brutalidade no trato com os subalternos. Se esse é o caminho do horror, é importante, entretanto, lembrar também que quando a gente faz uma avaliação desse tipo, é preciso levar em conta que se nós chegamos aqui é porque nós também fomos fracos. Nós lutamos, e lutamos muito, mas talvez tenhamos nos concentrado em apenas tentar melhorar o capitalismo, em vez de resolutamente ir contra ele e ir além dele. E isso praticamente no mundo inteiro. Nós confiamos na democracia e temos de confiar, mas esquecemos que a lógica do lucro é profundamente antidemocrática, embora fale da boca para fora. Em democracia, o que faz é reduzir a democracia a uma casca vazia. E isso distancia as populações da defesa da verdadeira democracia e conduz aos golpes de Estado e ao fascismo. A gente esqueceu que a democracia não se limita ao conjunto das instituições erigidas em determinados momentos históricos, que são de fato conquistas, mas que estão sempre sob o tacão, sob a ameaça da sua destruição. Democracia só existe quando ela é democratização, isso é, quando ela é luta permanente e organizada contra as desigualdades e contra as devastações que a dinâmica social capitalista promove. Democracia é instituinte, não é instituída.
Por isso, em parte, a nossa fraqueza decorre da gente nem sempre ter enxergado o modo de agir dessas classes dominantes, em que equipes pagas a peso de ouro, de advogados, de entidades empresariais, de think tanks, de instituições aparentemente sem fins lucrativos, mas que se nutrem dos recursos públicos que deveriam estar indo para a maioria da população, simplesmente atuaram no mundo inteiro e no Brasil com uma ferocidade impressionante para a redução desses direitos e a transformação constante no direito e nas próprias constituições em direção a reforçar o poder dos mais fortes e a dizimar, desbaratar, fragmentar a capacidade de organização do maior número da população e dos trabalhadores. Com isso, introduziram nas próprias constituições o princípio do lucro, e isso apaga o princípio da democracia, que é o princípio da igualdade. E isso é algo que nós temos de estar muito atentas nesse momento agora em que precisamos enfrentar o fascismo. A atuação, o segundo ponto que a gente muitas vezes enxergou pouco foi a atuação empresarial voltada para capturar as lutas populares e procurar esterilizá-las. É muito importante lembrar que filantropia não é a mesma coisa que solidariedade. A filantropia pode ser a arma dos ricos para silenciar as grandes maiorias, ou pelo menos uma parte delas. E a filantropia pode se converter também num grande mercado financiado pelo empresariado, que age como se fossem bombeiros incendiários. Eles tocam, eles criam o problema para vender uma solução, e essa solução ainda é gasolina sobre o incêndio. Portanto, nós temos de ver os limites que tivemos e superar os nossos próprios limites nas próximas lutas. Ilê, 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 em mutirão, construindo bem viver. Ilê, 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 em mutirão, construindo bem viver. Virgínia, e é neste tempo e neste lugar que nós precisamos de sair daqui, né? Sair dessa complexidade, mas tão objetiva, tão dramática que a gente vive. Quais são as pistas de ações ou iniciativas que você acha que a gente pode potencializar enquanto resistências populares para a gente sair desse lugar tão dramático em que estamos hoje? Alessandra, novamente são questões, e eu acho que são questões importantes, que é derrotar o fascismo. E derrotar o fascismo em todas as suas dimensões, em todos os quadrantes do planeta onde esteja. No nosso caso, a primeira e urgentíssima tarefa é apear, retirar esse governo proto-fascista e impedir novas eleições de fascistas. No Brasil, o estrago realizado por essas eleições, que foram baseadas em manipulações de internet, em chantagens militares, policiais e milicianas, e pelo próprio cinismo empresarial e religioso, o estrago é de dimensões até difíceis de quantificar e de qualificar. Essa é a nossa primeira tarefa. Eu não tenho certeza se, mesmo que a gente consiga isso, e eu acho que isso é fundamental, eleger um candidato antifascista, e essa é uma questão crucial, mas qualquer candidato que seja eleito não conseguirá reverter o que foi feito. E nós teremos de ir muito longe nesse enfrentamento para superar não apenas a devastação que foi feita, mas para construir talvez uma nova Constituição para além dos limites dessa que nós estamos vendo ser rasgada todos os dias pelo bolsonarismo, pelos militares, pelos milicianos,
por certos grupos parlamentares nutridos a peso de ouro, novamente, com os recursos públicos, e talvez, quem sabe, ir além dela numa grande mobilização popular. Portanto, todas as lutas contra a desigualdade precisam ser nossas lutas, todas elas, sem exceção. Nós vivemos uma sociedade que é uma verdadeira máquina de produzir desigualdade, de expropriar numa ponta, de explorar na outra ponta e de devastar a natureza no meio disso. Portanto, é uma máquina de destruição a sociedade que nós vivemos, que é uma sociedade capitalista brutal. Então, portanto, a luta contra o capitalismo, hoje, a cada dia, meu juízo, se evidencia como uma luta de todos aqueles que são oprimidos, explorados, em todos os quadrantes e em todas as suas formas. Portanto, as opressões racistas, sexistas, homofóbicas, as opressões que são brutais no nosso país, por desigualdade de residência, porque a gente está falando de teto, trabalho, não é? Nosso país segrega por endereço, nosso país segrega por ausência de endereço, nosso país segrega por considerar que a pessoa que não tem carteira de trabalho não trabalha, quando ao contrário, hoje nós temos uma enorme massa de trabalhadores sem direitos, mas que estão sendo explorados direta e indiretamente pelo capital. Então, me parece que nós precisamos refazer o aprendizado da verdadeira radicalidade. Radicalidade é ir até a raiz dos problemas, para enfrentá-lo de fato. E, portanto, abrir a construção de uma unidade da diversidade explorada e oprimida. Essa não pode, não será mais uma imposição, me parece, de uma linha única, mas a capacidade de que as diversas lutas possam se escutar, possam falar entre elas, mesmo que cada luta, como a luta feminista, ou a luta LGBTQI+, a luta ambiental, a luta indígena, essas lutas, a luta, todos esses são trabalhadores, portanto, luta dos trabalhadores atravessa todas as lutas. Que essas lutas sejam a cada dia mais radicais, no sentido de ir à raiz dos problemas, e mais permeáveis a escutarmos uns aos outros para enfrentar o drama que ameaça não apenas as nossas vidas imediatas, as nossas específicas, mas ameaça hoje o conjunto da humanidade, e nós sabemos a situação em que estamos com o aquecimento global e o risco que estamos vivendo, e na atualidade é um risco enorme, por não pararmos a máquina de destruição. Então, estamos diante realmente de grandes desafios, mas eu tenho muita convicção de que as contradições expressas na expansão do capitalismo exasperam, mostram-se na pele, fazem a gente sentir na própria pele a necessidade do enfrentamento. E ao começar esse enfrentamento e escapando das tendências a uma certa corrosão do caráter feita pelo empresariado, nós consigamos, de fato, ir além e construir um outro país e, espero, um outro mundo. Virgínia, as ações, elas necessitam de uma urgência, de uma emergência, de um vigor, né? De uma capacidade de pensar, de organizar, de articular, de fazer processos sólidos de formação. E a gente te agradece imensamente, porque a gente entende que esta reflexão sobre o Brasil que temos, ela não termina aqui. Mas ela já vem de outros espaços, perpassa pela gente, né, pelos processos da Semana Social, e precisam de avançar nessa radicalidade que você traz, né, que é da raiz, né, dos problemas, das questões, para a gente também dizer do Brasil que queremos o bem viver dos povos. Então a gente agradece por ser esta voz
profética, ousada, radical e de esperançar neste caminho de construção de um Brasil que seja justo, que seja honesto, que seja includente, que seja diverso e que seja, sobretudo, amoroso, né, com seu povo, na garantia de todos os direitos que todas e todos nós merecemos. Então, eu deixo para você agora fazer uma saudação final para esse momento e na expectativa de que a gente possa se encontrar em breve. Eu quero te agradecer o convite e agradecer à Semana Social Brasileira a oportunidade de estar aqui e a essa equipe formidável de mulheres que está aqui apoiando o evento, a Ilanir, a Osnilda Lima e você, Alessandra, e dizer a todos, todas e todes que resistir hoje é enfrentar. Enfrentar no começo parece difícil, mas quando a gente descobre que não é possível resistir sem enfrentar, talvez a gente encontre aquela chama necessária, que é fundamental para a gente levar adiante um mundo que precisa ser igualitário. Um mundo de desigualdades não é um mundo diverso. A diversidade só pode florescer na igualdade. Na desigualdade, só quem medra, só quem brota, é a hierarquia, a prepotência e a autocracia. Portanto, por um mundo de iguais e por um mundo no qual possamos nos relacionar com a natureza como seres humanos e não como predadores. Muito bem. Mais uma vez, muito obrigada, Virgínia. Resistir é enfrentar. Então, a gente também convida para que vocês possam nos acompanhar na próxima websérie, que refletiremos um pouco sobre o Brasil que queremos, né, nessa continuidade, reflexão do Brasil que temos, o Brasil que queremos, e contaremos então com a presença do também muito especial entre nós, Dom Vicente de Paula, que também tem sido uma voz extremamente profética e ousada na defesa dos direitos humanos e do direito da natureza. Campo e cidade, em união, semente e sonho, projeto reconstrução.